amores! Eu sou Thaís Fernanda e esse é o TF Martins e no vídeo de hoje eu tô muito empolgada, muito empolgada porque como vocês leram aqui embaixo, hoje eu vim trazer pra vocês a resenha do tão pedido Mais Crespos da Scala. Gente, vocês me pediram tanto pra fazer resenha desse produto que eu espero muito que vocês gostem, tá? Então já deixa muito like, já se inscreve no canal aqui embaixo se você é novo ou nova por aqui, porque aqui nesse canal tem os melhores conteúdos de cabelo pra vocês. E eu tô sempre fazendo conteúdo que vocês me pedem. Então se tiver alguma sugestão de vídeo também, já comenta aqui embaixo que eu tô sempre lendo os comentários. Ah, você achou que eu ia esquecer da perguntinha do vídeo de hoje, né? Mas eu não esqueci. Me conta aqui embaixo qual é o seu creme preferido da Scala. Aquele que você ama de paixão, que você não fica sem. E caso vocês ainda não saibam, o meu preferido da Scala é o Café Verde e o Cuba, tá bom? Então me conta aqui embaixo qual é o seu. Então agora chega de enrola, chega de blá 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 e bora lá pra resenha do Mais Crespos da Scala. Gente, ó, o Mais Crespos também é um produto 2 em 1, creme pra pentear e creme hidratante. E ele contém também um mix de óleos, o que é ótimo pra quem tem cabelo ressecado. No meu caso, meu cabelo ama produto com óleo, porque é um tipo 3C com 4A, né? Cacheado e crespo. Então, ó, óleo em sua composição já é um ponto positivo para o Mais Crespos. E os óleos que contém nesse mix é o óleo de argan, de coco, ipatauá e extratos de amaranto. Promete força, hidratação e facilita no desembaraço. Gente, já é mais um ponto positivo, porque quem me acompanha aqui sabe o quanto eu sofro com o cabelo embaraçado. Meu cabelo, ele embaraça de um jeito que só Deus pode ter misericórdia. Então, ajudar no desembaraço é uma coisa muito boa pra mim. É ideal pra cabelos crespos e crespíssimos e sim, é um produto liberado. Então, bora lá pro cheiro do produto. Ah, tem um cheiro bem ok. Não tem cheiro forte não, um cheirinho perfumado bem levezinho, tá? E a consistência, ó, já é um produto um pouco mais mole, como vocês puderam ver. Eu virei e já caiu já. Já fiz bagunça com creme aqui na minha perna, mas isso é normal porque a pessoa aqui é desajeitada demais. Vou deixar o nosso potão aqui, ó, porque eu já separei aqui um pouquinho do produto, como vocês viram, pra gente fazer a finalização. E olha só, pra quem ama volume, o Mais Crespo tem a proposta de deixar o cabelo com aquele volumão, né? Então bora ver se é isso mesmo, porque eu vou testar aqui junto com vocês em vídeo. Eu já lavei o meu cabelo, ele tá preparadinho aqui pra receber a finalização de hoje. Provavelmente já deve ter secado muito, eu vou precisar umedecer um pouquinho com água. E como eu suspeitava, sim, já secou muito na toalha, tá bom? Então eu vou umedecer ele um pouquinho com água conforme eu vou finalizando. Então agora eu vou dividir essa juba aqui pra começar a finalização. Então segura aí o estalinho. Já separei a minha juba aqui, ó, em quatro partes. Deixei essa partezinha solta que é por onde eu vou começar. Peguei aqui o meu borrifadorzinho que só tem água dentro, tá? Pra umedecer aqui um pouquinho meu cabelo. Pronto, gente, já umedeci aqui um pouquinho meu cabelo. Agora eu vou pegar um pouquinho do produto, tá, ó. E vou espalhar por essa mecha. Vou desembaraçar. E fazer aqui a minha fitagem normalzona, tá? Bom, gente, que eu tô achando aqui do produto aplicado no cabelo? Achei ok até agora, tá? Depois de finalizar o cabelo todo, eu vou dar as minhas considerações finais.
mas nesse primeiro momento achei bem ok. Achei que o produto desliza bem nos fios, sabe? Porque a gente sabe, né? Tem produto que não desliza bem nos fios de jeito nenhum. Mas eu achei até agora, em primeira mão, que o Mais Crespo desliza bem nos fios. Vou umedecer aqui um pouquinho com água, né? Porque como eu falei pra vocês, o meu cabelo sugou muita umidade na toalha. Vou aplicar aqui, ó, mais um pouquinho de creme. E vou desembaraçar. Terminei esse lado, meus amores, como vocês viram, eu finalizei junto com vocês esse ladinho. Agora eu vou finalizar esse outro lado do mesmo jeito, aplicando um pouquinho de água pra umedecer, fazendo a fitagem, tá bom? E em seguida eu venho aqui pra mostrar o cabelo todo finalizado pra vocês, então segura aí o estalinho. Terminei, meus amores, a finalização do meu cabelo, ó. Agora é só esperar secar pra gente ver o resultado, se vai ser aprovado ou reprovado. Já vai me contando aí se você acha que o Mais Crespo vai dar bom ou vai dar ruim no meu cabelo. Bora ver quem vai acertar nos comentários. Comenta aí. E assim, gente, como eu falei pra vocês, eu gostei do modo que o produto desliza nos fios. Achei bem ok essa parte, tá? Agora eu tô bem curiosa mesmo e bem ansiosa pra saber o resultado final. Se eu vou gostar, se vai dar volume, como o produto promete, né? Bora ver. Então vou esperar secar naturalmente, tá bom? E volto aqui pra mostrar o resultado pra vocês sem tirar o fator encolhimento.
Então, meus amores, esse aqui é o resultado do meu cabelo usando o creme mais crespos da Scala. Eu não tirei o fator encolhimento, como eu falei pra vocês, que eu não iria tirar, né? E eu não tirei. Deixei secar naturalmente, tá? Não fiz nada nele. Apenas quebrei o durinho amassando assim, ó, de baixo pra cima, que vocês sabem, né, que quando o cabelo da gente seca, fica aquele durinho do creme, então foi a única coisa que eu fiz. E assim, gente, não achei que deu volume, vocês podem perceber que meu cabelo não tá volumoso e o creme promete um volume no cabelo, né? E não ficou. E outra coisa, achei que definiu? Achei que definiu. Só que tem várias partes aqui, ó, no meu cabelo que não definiram, ó. Vocês estão vendo? E quem me segue aqui sabe que meu cabelo define por completo. Meu cabelo, ele define todinho, sabe? E tem algumas partes aqui do meu cabelo que não definiram, como vocês estão percebendo, ó. Estão vendo? Não vou dar nota máxima para esse creme, porque eu achei assim que ele não foi tão bom pro meu cabelo como a maioria dos outros cremes da Scala são. Quem me segue aqui sabe que meu cabelo tem um resultado muito bom com os cremes da Scala. Eu gostei, tá? Mais de uma nota aí, de 1 a 5, eu vou dar 3, tá? 3 é uma nota muito boa, tá? Não é nota máxima. É, eu dou nota 5, que é nota máxima para cremes tipo o Divino Potinho, o Café Verde e o Cuba da Scala, tá bom? Então esse daqui eu tô dando nota 3. Mas eu quero saber de vocês, qual é a nota que vocês dão pro meu cabelo, de 0 a 5. Vai, fala aqui, qual é a nota que vocês dão pro resultado que o produto deixou no meu cabelo. Comenta aqui embaixo nos comentários que eu quero muito saber. E olha só, meus amores, aqui do lado tem uma playlist que só tem vídeo de resenha da Scala. Tem vários produtinhos da Scala que eu já testei e dei a minha opinião sincera como sempre, tá bom? Então se você tiver curiosidade de saber sobre algum produtinho da Scala, clica aqui pra você conferir. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau!